años, eso lo aprendí de usted ya hace más o menos 40 años. En el año 64, cuando vamos con el Santo, yo le gané a Andrés Jorge, que era holandés con los indios. Completamente diferente. Era muita pressão de fora do campo, dentro do campo, era arbitragem tendenciosa, era realmente muito complicado, viu? Dentro do campo, os caras jogando rolo de papel higiênico, não sei que tipo de papel era aquele, uma confusão na frente do Raul, atrapalhando o Raul, e o árbitro não fazia nada, e o jogo que segue, e aí fizeram esse gol. Vem o primeiro pênalti, o jogador do Boca vai, bate, chuta na trave, o Raul foi pro lado direito dele e o cara chutou no lado esquerdo, o Raul na trave e o juiz mandou voltar. Aí ele falou assim, ó, você não pode se mexer. Mas a bola bateu na trave, eu não peguei o pênalti. Não, não pode se mexer, não adianta. Se você pegar o pênalti, eu vou mandar voltar. Estava já tudo já desenhado para aquilo. Não tinha como ganhar naquele dia disputa de pênalti. Tiempo, no sé si te acordás, hay un penal clarísimo del Pacha Cardoso que la baja con la mano dentro del área y siga. Baiano jogou errado, mas deu sorte. De novo, cruzamento de Parinha, forçou lá do outro lado. Insiste São Paulo, meteu a mão na bola o Cardoso. Meteu a mão na bola na cara do Ernesto Felipe, que não deu porque não quis. Lá vem São Paulo. Mas que creo que no tengo una buena relación con él, pero fue lo, para mí lo único bueno que hizo en Vélez.
porque después el resto para mí fracasó en todo, fue ir a apretar al Uruguay. Más preso hoy. Pero hay muchas cosas que antes se hacían que hoy ya no se puede hacer. Paulo, Juninho, do jeito que o Raul quer. Vai, Juninho, capricha, garoto. Pediu o pênalti ao São Paulo, juiz que não foi. Esse é o Juninho que a torcida quer ver. Ele acredita e vai pra cima. Ficou no chão, olha lá.
señoras y señores, Guillermo. Não sei o nome dos outros bandeira, mas nenhum dos dois apitando meu jogo. Palavra de honra. Eu não vi, eu não...
banco de mierda jugó el refuerzo más grande que tuvo Boca en el último año, era Amarillo. Bueno, así fue, lo puso y bueno, salió bien. Se o senhor pudesse dar um recado para Marília, qual seria? Nunca mais te ver na minha frente. Não. E se fosse um recado para a mãe dele, qual seria? Tu não tem nada, a mãe dele não tem nada a ver com a história. Thank you.
estuvo tomando. No, yo no sé. Pero... ¿Sabés qué? Claro, estaban todas las dos y tomó Branco y venía a tomar Baldo, venía a tomar todo lo bueno, ¿viste? Y yo decía, que todo. Iba al banco, le digo, che, casa, y yo le digo, ¡Banco, no! Estaban los dos micros, hola, y yo me siento adelante, y Branco sentado adelante y me hacía, desde el micro frente me hacía. Pero no te hacía así, te lo hacía, voy, así. Yo le hacía, claro, yo le hacía, todo bien, tranquilo, ¿no? Todo bien. Claro, y a Galinde lo querían matar. Ese era el que puso la droga, ese le puso la droga. Y él le decía, no, yo no, claro.